Fala galera do YouTube com mais um vídeo. E hoje a gente tá aqui com uma fogueira novinha que eu fiz. Au. A gente tá queimando marshmallow. Ai, que delícia. Cadê a criança? Fala, criança, alguma coisa? Ah, gente, dá bem. Troca a Bel. Toma, você. E o que tem nesse copo aí, Bel? Fala com a galerinha, Bel. Nutella. Tem o chocolate quente. Começa aí, ó. Boa noite, galerinha do meu canal. Eu tô aqui fazendo... tô aqui fazendo marshmallow com a Não. mamãe. Toma, mamãe, eu não quero não. Dá tchau, então. Tchau, galerinha.